Afaste todo o mal que te cerca com essa oração a Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento. Eu sou Maria Lúcia, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma oração para eliminar todo o mal que te é desejado e lançado. Sente energias negativas te rodeando? Quer acabar com as más influências da sua vida? Precisa se livrar de vícios e tentações? Então venha orar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus te cubra de bênçãos protetoras para acabar com todo o mal que te cerca. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santíssima e Imaculada Virgem Maria, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe amorosa e cheia de misericórdia, refúgio seguro dos que padecem e encontram-se aprisionados pelos laços das dificuldades da vida, volto-me hoje a vós com um coração contrito e esperançoso, suplicando vossa poderosa intercessão diante do Altíssimo para que todas as influências negativas que tentam se enraizar em minha vida sejam dissipadas e destruídas pelo poder divino. Mãe bondosa, que com vossas mãos cheias de graça e amor, desatais um a um os nós que atormentam vossos filhos, venho clamar para que olheis para mim e com vossa infinita compaixão e sabedoria desfaçais cada nó que me impede de seguir plenamente os caminhos que Deus preparou para mim. Libertai-me, Mãe Santa, de toda energia maligna, de todo o peso invisível que carrego, de todas as amarras que me aprisionam na tristeza, no medo e na incerteza. Se houver sobre mim influências de inveja, mal-olhado, palavras proferidas contra mim em segredo ou maldições lançadas na calada da noite, peço que vossas mãos puras e imaculadas desatem esses nós e impeçam que o mal prospere em minha vida. Se alguém, movido pela maldade ou pelo desejo de me ver fracassar, tiver tentado envenenar minha caminhada com pensamentos destrutivos ou atos ocultos de magia, que tudo isso seja aniquilado pelo poder de vosso Filho, Jesus Cristo, e que nenhum mal encontre morada em meu ser. Glorioso São Bento, que foi exemplo de força e obediência ao Senhor, que soube enfrentar as ciladas do inimigo sem vacilar, venha também em meu auxílio e colocai-me sob a proteção da Santa Cruz, para que nenhuma obra contrária ao bem prevaleça sobre mim. Coloco diante de vós, Santo Poderoso, todos os medos e inseguranças que me atormentam, todos os ataques espirituais que possam estar tentando me enfraquecer, e vos rogo que com vossa bênção e proteção, afasteis de mim toda sombra do mal. Se houver pessoas que tramam contra mim, desejando minha infelicidade, que suas intenções sejam desfeitas, que suas palavras se dissipem ao vento e que nenhum pensamento impuro direcionado a mim encontre espaço para me atingir. Que nenhum malefício, praga, encantamento ou conjuração tenha efeito sobre minha vida, pois estou protegida pela poderosa intercessão de São Bento e sob o manto sagrado de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Mãe Santíssima, se há em meu coração alguma tristeza que tenha sido causada por essas influências negativas, peço que a substituais pela alegria da vossa presença. Se há alguma sombra de dúvida semeada pela ação do inimigo, peço que vossa luz dissipe toda a escuridão e fortaleça minha fé inabalável em Deus. Se há em meus caminhos alguma armadilha disfarçada de oportunidade, algum laço que tenta me prender ao erro, alguma ilusão que tenta me afastar da verdade divina, peço que me ilumineis para que eu possa enxergar com clareza e discernimento e escolher sempre o caminho certo.
Se há pessoas ao meu redor que trazem consigo energias pesadas, sentimentos de inveja, falsidade ou desejo de destruição, que eu seja envolvida em um escudo de proteção celestial, para que nenhuma dessas influências possa me abalar ou contaminar minha alma. Se há algo oculto, algo que meus olhos não veem, mas que opera em segredo contra mim, seja desfeito agora pelo poder de vossa intercessão, para que nada que não venha de Deus prospere em minha vida. São Bento, cuja medalha é escudo contra todo mal, peço que sejais meu guardião contra todas as insídias do maligno. Que todas as obras contrárias ao bem sejam derrotadas, que todo intento de destruição contra mim se transforme em nada, que toda sombra que se levanta contra mim seja dissipada pela luz divina. Se alguém me deseja mal, que esse mal retorne ao seu ponto de origem, transformado em arrependimento, para que quem deseja minha queda possa enxergar a verdade e compreender que somente no amor e na bondade há verdadeira paz. Que nenhuma energia destrutiva permaneça em minha casa, em meu trabalho, em meu caminho ou nos lugares por onde eu passar. Que todo laço espiritual que me prende ao sofrimento seja desfeito agora, que toda obra de trevas seja anulada pelo poder da Santa Cruz, que todo nome meu pronunciado em rituais de destruição seja apagado pelo sangue redentor de Cristo. Que toda palavra maldosa dita contra mim seja desfeita, que todo desejo perverso se torne impotente diante da proteção que recebo do céu. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe de amor e misericórdia, tomo refúgio em vós e me coloco sob vossa proteção materna, confiante de que nenhum mal poderá me tocar. Desatai, Santa Mãe, cada nó de minha vida, desde os menores que me causam preocupações diárias até os maiores, que me impedem de avançar e de viver plenamente o plano que Deus traçou para mim. Purificai meus pensamentos para que eu não seja afetada pelas energias ruins ao meu redor, fortalecei meu espírito para que eu não me abale com os desafios que surgirem e protegei-me com vossas bênçãos para que nada de negativo permaneça em minha vida. Guardai minha mente, meu coração e minha alma, para que eu possa seguir firme na fé, sem medo, sem perturbações, sem dúvidas e sem sombras a me atormentar. Que eu esteja sempre cercada de amor, de paz e de boas intenções, que meus caminhos sejam iluminados pela luz divina, que nenhuma treva possa se instalar ao meu redor. Que minhas noites sejam tranquilas e meus dias repletos de boas oportunidades, que eu prospere na graça de Deus, que eu seja conduzida sempre para o bem e que todo mal se afaste definitivamente de mim. São Bento e Nossa Senhora desatadora dos nós, entrego a vós esta súplica, confiando que vossas poderosas intercessões junto a Deus trarão libertação e bênçãos sem medidas para minha vida. Afastai ainda de mim tudo o que é contrário à vontade do Pai, protegei-me contra os perigos invisíveis, livrai-me dos inimigos disfarçados e fortalecei-me para que eu jamais tema as batalhas espirituais, pois sei que com vossa ajuda e a graça divina, nenhuma tentativa de mal poderá me vencer. Santíssima e Imaculada Virgem Maria, Nossa Senhora desatadora dos nós, minha Mãe e refúgio seguro, a quem recorro em todas as tribulações da minha alma, venho agora, de coração contrito e cheio de humildade, suplicar vossa intercessão diante do Altíssimo para que me protejais contra as tentações que diariamente me cercam, tentando desviar-me do caminho reto e santo que Deus traçou para mim. Sei que sou frágil, que minha carne é suscetível às seduções do mundo, que minha mente muitas vezes se enche de dúvidas e que meu coração, por momentos, sente-se inclinado a ceder às influências que não condizem com a vontade divina. Mas Mãe Santíssima, que sois o modelo perfeito de obediência e fidelidade ao Senhor, eu vos imploro, desatai os nós que me fazem tropeçar, livrai-me das correntes invisíveis que me puxam para o erro,
afastai de mim todas as distrações enganosas que me fazem perder o foco na santidade e na graça de Deus. Se em meu dia a dia eu sou rodeada por palavras, imagens, pensamentos e sentimentos que despertam em mim desejos contrários ao que é puro e bom, peço que me concedais a esperteza para desviá-los antes que se instalem em minha mente e coração. Se meu espírito se encontra inquieto, vacilante, se as influências externas tentam me convencer de que o pecado não tem consequências, peço ainda que me envolvais com vossa luz para que eu enxergue sempre a verdade e jamais me deixe enganar pelas artimanhas do inimigo. Glorioso São Bento, santo da resistência e da renúncia, cuja vida foi um testemunho de combate contra as seduções malignas, peço vossa intercessão para que sejais meu escudo e minha fortaleza contra os assaltos da tentação. Vós que enfrentou as ciladas do mal, que foi provado pelas armadilhas do demônio e, com a força de Cristo, saiu vitorioso, eu vos rogo, afastai de mim todas as armadilhas invisíveis que buscam me fazer cair. Se há situações em minha vida que constantemente me expõem ao perigo do pecado, peço que me ajudeis a encontrar caminhos alternativos, que eu tenha discernimento para evitar os lugares, as conversas, as companhias e as ocasiões que alimentam essas tentações. Se minha carne deseja o que é passageiro e me afasta do eterno, concedei-me coragem para resistir. Se minha mente insiste em me convencer de que não há mal em ceder um pouco, lembrai-me das consequências e dai-me coragem para dizer não. Se minha vontade fraqueja diante das ilusões do prazer momentâneo, enchei-me com o Espírito Santo para que eu deseje apenas aquilo que edifica e me conduz à vida eterna. São Bento, que trouxe em vossos lábios a oração contra as ciladas do inimigo, rogo que a mesma proteção recaia sobre mim, que toda tentação que se levanta contra minha alma se dissolva antes mesmo de encontrar brecha para me influenciar, que toda insinuação do mal seja anulada antes que tenha tempo de germinar em meus pensamentos. Nossa Senhora desatadora dos nós, se há em mim inclinações ao pecado que foram plantadas por fraquezas do passado, por hábitos enraizados ou por impulsos que ainda não consegui controlar, desatai agora esses nós que me fazem voltar repetidamente ao erro. Libertai-me ainda das correntes invisíveis que me prendem ao que não é digno. Purificai meu coração para que eu só deseje aquilo que agrada a Deus. Iluminai meus olhos para que eu não veja com fascínio aquilo que pode me arruinar espiritualmente. Se há em meu interior alguma fraqueza secreta, um desejo que me assombra em momentos de solidão, uma inclinação que me leva ao mesmo erro repetidas vezes, peço que intercedais por mim para que a graça do Espírito Santo renove minha alma e me dê um espírito novo, mais forte, mais sábio, mais firme na fé. Se as tentações chegam sorrateiramente, disfarçadas de oportunidades, mascaradas de felicidade ou vestidas como algo inofensivo, dai-me discernimento para enxergar a verdade oculta por trás dessas ilusões e afastar-me antes que seja tarde. Se minhas emoções tentam justificar minhas fraquezas e minha mente busca desculpas para ceder, concedei-me lucidez e vigilância para que eu não me engane nem caia na armadilha do auto-engano. Se minhas provações são grandes e parecem insuportáveis, lembrai-me, Mãe querida, que nenhuma tentação é maior do que a força que Deus me dá para resistir. São Bento, cuja cruz espanta todo mal, coloco-me sob vossa proteção para que minha mente permaneça limpa, minha alma permaneça serena e meu coração esteja livre de todo desejo contrário à vontade divina. Se minha natureza humana me empurra para a impaciência, para a ira, para o julgamento precipitado, para a busca desenfreada de prazeres e para os atalhos fáceis que levam à perdição, peço que me ajudeis a frear esses impulsos antes que se tornem ações, que me concedais domínio próprio para controlar minhas palavras, pensamentos e gestos. Se o inimigo sussurra em meus ouvidos,
tentando fazer parecer que o pecado não é tão grave, que a tentação não é tão perigosa, que ceder uma vez não me fará mal. Peço que sua voz seja silenciada antes mesmo que eu lhe dê atenção. Se o mal tenta se infiltrar por meio das influências ao meu redor, que todas as sugestões destrutivas sejam eliminadas, que todas as tentações sejam reduzidas a pó e que nenhuma artimanha consiga penetrar minha barreira de proteção espiritual. Se me sinto fraca diante da luta diária, que eu me lembre de que a santidade é um caminho que exige perseverança e que cada pequena vitória contra a tentação é uma grande conquista diante de Deus. Nossa Senhora desatadora dos nós, minha mãe e protetora, tomo refúgio sob vosso manto sagrado, pedindo que me ajudeis a resistir firmemente a cada tentação, a cada insinuação do erro, a cada caminho que possa me afastar do Senhor. Não permitais que eu ceda aos impulsos do momento e depois me arrependa. Não permitais que eu me torne escrava de hábitos que corroem minha alma. Não permitais que eu troque a paz verdadeira por alegrias passageiras que logo se transformam em dor e vazio. Guardai minha mente para que não seja um campo fértil para pensamentos nocivos. Guardai meus sentidos para que não sejam janelas por onde o pecado tente entrar. Guardai minha alma para que permaneça sempre voltada para o que é bom, puro e santo. Fortalecei minha vontade para que eu não seja uma presa fácil para as ciladas do mal. Dai-me constância para que eu permaneça firme mesmo nos momentos mais difíceis. Cobri-me com vossa luz para que nenhuma sombra possa me envolver. São Bento, Nossa Senhora desatadora dos nós, entrego a vós esta súplica, confiando que vossa intercessão me fortalecerá, me protegerá e me conduzirá ao caminho da retidão, onde a graça de Deus será minha fortaleza e meu escudo contra todas as tentações que tentam assombrar meu dia a dia. Santíssima e Imaculada Virgem Maria, Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe de misericórdia, refúgio dos aflitos e auxílio dos pecadores, volto-me neste momento a vós com o coração pesado, trazendo diante do vosso olhar amoroso a minha luta contra os vícios que insistem em me prender e me afastar da graça divina. Sei que, como minha mãe intercessora fiel, nunca me abandonais, mesmo quando minha alma vacila, mesmo quando minha carne é fraca, mesmo quando meus pensamentos se tornam uma batalha constante entre o bem e o mal. Neste instante, venho vos implorar com toda a humildade que desateis os nós que me acorrentam a hábitos destrutivos, que me concedais a força necessária para superar cada impulso que me leva à repetição dos mesmos erros, que sejais minha guia na caminhada de libertação, para que eu não me desvie, para que eu não retroceda, para que eu não ceda à tentação de retornar àquilo que me escraviza. Mãe Santíssima, bem sabeis que muitas vezes eu prometi mudar, que muitas vezes eu me esforcei para resistir, mas o inimigo oculto, sorrateiro e incansável, sempre encontra maneiras de me enfraquecer, de me confundir, de me arrastar novamente para aquilo que quero abandonar. Ele usa minhas fraquezas contra mim, ele se aproveita dos momentos em que me sinto vulnerável. Ele sussurra mentiras em minha mente para me convencer de que não sou forte o suficiente, de que não há problema em ceder mais uma vez, de que o prazer imediato vale mais do que a paz duradoura. Mas vós, que esmagou a cabeça da serpente, que possui o poder de desfazer os laços do mal, que sois a luz que dissipa as trevas, eu vos suplico, intercedei diante de Deus por mim para que esse inimigo oculto seja afastado da minha vida, para que toda a influência maligna que me impulsiona à perpetuação dos meus vícios seja destruída, para que nenhuma obra contrária à vontade divina tenha poder sobre mim. Glorioso São Bento, santo da resistência, do combate espiritual e da renúncia, a vós também recorro nesta súplica desesperada, pedindo que me ajudeis a vencer essa batalha que muitas vezes parece impossível. Sei que o inimigo, disfarçado e astuto, se infiltra em minha rotina de maneira imperceptível,
fazendo com que eu normalize aquilo que me destrói, fazendo com que eu não enxergue a profundidade da minha escravidão. Mas vós, que enfrentou diretamente as investidas do maligno e as venceu pela força da oração, da disciplina e da fé inabalável, eu vos peço, ajudai-me a enxergar os mecanismos ocultos que me fazem cair, ajudai-me a identificar as situações, os pensamentos, as emoções e as influências que me fazem retornar aos mesmos vícios. Se em meu coração há brechas por onde o mal se infiltra, ajudai-me a fechá-las. Se em minha rotina há portas abertas para a tentação, ensinai-me a trancá-las. Se minha vontade é fraca diante das oportunidades de cair, fortalecei-me com a mesma coragem que vos sustentou em vossa jornada de santidade. Nossa Senhora desatadora dos nós, se os vícios que carrego são fruto de feridas do passado, de inseguranças que não soube curar, de vazios que tentei preencher da maneira errada, peço que toqueis minha alma com vossa misericórdia, que sareis as chagas ocultas que me fazem recorrer sempre ao que me destrói, que me mostreis que o verdadeiro alívio e consolo estão em Deus e não nos hábitos que me escravizam. Se há em meu interior um desejo incontrolável de buscar refúgio nos vícios quando me sinto triste, ansiosa, frustrada ou sozinha, ensinai-me a buscar força na oração, no silêncio diante do Senhor, na confiança de que nenhuma dor pode ser maior do que a graça de Deus. Se minha mente foi treinada para buscar prazer imediato sem pensar nas consequências, ajudai-me a reprogramar meus pensamentos, a desenvolver o autocontrole, a encontrar satisfação naquilo que é puro e verdadeiro. Se o mundo ao meu redor constantemente me incentiva a continuar nos mesmos erros, rodeai-me de proteção, afastai de mim as más influências, dai-me discernimento para reconhecer quais ambientes, quais pessoas, quais estímulos alimentam meus vícios e coragem para me afastar de tudo isso. São Bento, se minha carne deseja aquilo que destrói minha alma, intercedei por mim para que eu tenha domínio sobre meus impulsos, para que eu não me deixe levar pelos desejos passageiros que me afastam da paz, para que eu saiba dizer não mesmo quando tudo dentro de mim clama para dizer sim. Se meus vícios são alimentados por padrões de comportamento que aprendi ao longo da vida, ajudai-me a reeducar minha mente, a mudar meus hábitos, a substituir o que me faz mal pelo que me fortalece. Se me sinto incapaz de vencer essa luta porque já caí tantas vezes, recordai-me de que cada novo dia é uma nova oportunidade de recomeçar, de que a perseverança é mais importante do que as quedas, de que Deus não se cansa de me levantar quantas vezes forem necessárias. Se há momentos em que sou dominada por um desejo avassalador de ceder, São Bento, segurai minha mão, protegei-me com a vossa cruz, afastai de mim toda obra oculta que tenta me arrastar de volta para a escravidão dos vícios. Nossa Senhora desatadora dos nós, se há nós espirituais que me ligam ao que quero abandonar, desatai-os agora com vossas mãos benditas, fazei com que nenhuma corrente me prenda ao passado, fazei com que nenhum laço maligno tenha domínio sobre mim, fazei com que minha alma seja livre para escolher o que é bom, para caminhar na luz, para viver na graça de Deus sem as amarras dos hábitos destrutivos. Se há maldições hereditárias, padrões familiares que se repetem de geração em geração, ciclos viciosos que me foram impostos sem que eu percebesse, eu vos suplico, quebreis agora toda essa cadeia de sofrimento, que toda herança negativa seja cancelada, que nenhum legado de dor permaneça em minha vida. Se o inimigo oculto tenta se disfarçar para continuar me influenciando, peço também que sua máscara seja arrancada, que sua presença seja exposta, que sua ação seja completamente anulada, para que ele não tenha mais poder sobre mim. São Bento, Nossa Senhora desatadora dos nós, eu vos entrego esta luta, eu vos entrego minha fraqueza, eu vos entrego meus medos, minhas angústias, minhas recaídas,
minhas esperanças de libertação. Sei que, sozinha, sou fraca, mas com Deus, com a intercessão de vós dois, nada pode me derrotar. Sei que o caminho da libertação pode ser difícil, que posso enfrentar dias de tentação extrema, que posso ser testada no meu limite, mas peço que não me deixeis desistir, que me segureis firme na caminhada, que me façais lembrar sempre da promessa de vida nova que Deus tem para mim. Se eu cair, levantai-me; se eu chorar, consolai-me; se eu me sentir incapaz, lembrai-me de que a graça de Deus é minha fortaleza. Não permitais que os vícios definam quem eu sou, não permitais que o inimigo tenha vitória sobre minha vida, não permitais que eu me conforme com uma existência de escravidão espiritual. Eu nasci para ser livre, eu nasci para viver na luz, eu nasci para ser templo do Espírito Santo, e agora, com toda a fé que há em meu coração, peço que me ajudeis a alcançar essa libertação definitiva, para que meu testemunho seja um louvor a Deus, para que minha vida seja renovada, para que eu possa viver plenamente na graça e na paz. Nossa Senhora desatadora dos nós, a quem Deus confiou a missão de desfazer as amarras que nos prendem ao sofrimento, recorro a vós neste momento com toda a humildade do meu coração para vos pedir que intercedais diante do Altíssimo por mim, que olheis com vossos olhos de misericórdia para as injustiças que tenho sofrido, para os ataques que têm sido direcionados contra mim, para as demandas que meu pior inimigo lança incessantemente na tentativa de me desestabilizar, de me atingir, de me ferir, de me afastar do caminho que Deus traçou para a minha vida. Vós que sois a mãe que acolhe e protege, vós que sois a Senhora da luz que dissipa as trevas, eu vos suplico, envolvei-me com vosso manto sagrado, desatai cada nó que meu inimigo tenta apertar sobre mim, anulai toda a investida maligna que é feita contra minha paz, desarmando cada estratégia, desfazendo cada cilada, quebrando cada corrente invisível que tentam colocar sobre minha vida. Eu sei, Mãe Santíssima, que o mal existe, que há aqueles que se deixam consumir pelo desejo de prejudicar os outros, que há corações endurecidos pela inveja, pelo ódio, pelo desejo de vingança, que há aqueles que não compreendem que toda ação negativa que lançam ao mundo um dia retorna, que cada desejo de destruição que nutrem para com seus irmãos é uma amarra que eles mesmos colocam em suas próprias almas. Mas eu vos peço, Nossa Senhora desatadora dos nós, que nenhum mal direcionado contra mim prospere, que toda palavra de maldição lançada contra mim perca sua intensidade, que todo pensamento perverso que tentam enviar contra minha vida seja dissolvido antes mesmo de se aproximar, que toda energia negativa que desejam que recaia sobre mim seja anulada, neutralizada, reduzida a nada pelo vosso poder e pela misericórdia infinita de Deus. Se meu pior inimigo insiste em tentar me atingir, se ele se dedica a tramar contra mim, se ele deseja meu fracasso, minha dor, minha ruína, eu vos peço, minha mãe, que esta maldade não me encontre, que todo ataque seja interrompido antes de se concretizar, que toda intenção destrutiva se volte contra ele próprio, não como castigo, mas como lição, para que ele compreenda que desejar o mal ao próximo é cavar a própria queda, que agir com perversidade é fechar as portas da graça divina, que nutrir o ódio no coração é condenar a própria alma à escuridão. Glorioso São Bento, que foi um guerreiro contra as trevas malignas, vós que ensinou que a cruz de Cristo é nossa maior defesa, vós que enfrentou tentações, armadilhas e ataques espirituais e venceu com a força da oração e da disciplina, eu vos peço, intercedei por mim diante de Deus para que nenhuma demanda lançada contra mim tenha êxito, para que nenhuma praga, nenhuma feitiçaria, nenhuma inveja consiga me atingir, para que qualquer obra das trevas que tentem direcionar a mim se dissolva na luz do Senhor antes mesmo de se aproximar.
Se meu pior inimigo tem ódio no coração e age nas sombras para me prejudicar, eu vos suplico, São Bento, fazei com que toda a energia que ele investe em me destruir se volte contra ele próprio, não para feri-lo, mas para despertá-lo, para que ele compreenda que o mal que desejamos ao outro é o mal que criamos para nós mesmos. Se ele deseja me ver cair, que ele sinta na própria pele o peso da sua maldade, que ele veja com seus próprios olhos as consequências do que tenta fazer, que ele entenda que desejar a ruína alheia é atrair a própria destruição. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, se há caminhos por onde essas demandas podem chegar até mim, eu vos peço que os fecheis agora, que nenhuma brecha exista, que nenhuma porta esteja aberta para que o mal tenha acesso à minha vida. Se há alguma vulnerabilidade em minha alma que possa servir como ponto de entrada para as influências negativas, selai-a com vosso amor, fortalecei-me com a graça divina, fazei com que meu espírito seja inabalável, intocável, protegido por uma muralha de luz e fé. Se meu pior inimigo tenta me atingir por meio de palavras venenosas, por meio de falsas acusações, por meio de intrigas e calúnias, que sua própria boca se cale diante da verdade, que sua língua se embarace em sua própria mentira, que toda tentativa de me difamar se volte contra ele como um reflexo da sua própria falsidade, para que ele aprenda que a justiça de Deus nunca falha e que tudo aquilo que se planta um dia se colhe. São Bento, se há obras ocultas manipulando o meu inimigo para que ele insista em me atacar, afastai delas o seu coração, desfazei as correntes espirituais que o aprisionam na escuridão, libertai-o do poder maligno que o usa como instrumento para tentar me atingir. Se ele está cego pelo rancor, que ele enxergue a verdade, se ele está surdo para os avisos divinos, que seus ouvidos se abram para escutar os sinais de Deus, se ele se recusa a reconhecer seus erros, que sua própria consciência o incomode, que sua alma se angustie até que ele compreenda que o caminho da maldade é um caminho de sofrimento e que aquele que deseja o mal ao próximo nunca encontrará paz. Mas se ele persiste, se ele se recusa a aprender, se ele insiste em me atacar apesar dos sinais e das advertências, que sua maldade retorne a ele na mesma medida em que foi enviada, para que ele sinta o peso das consequências dos seus próprios atos, para que ele compreenda que não há vitória para aqueles que lutam contra a vontade de Deus, para que ele perceba que nenhuma obra das trevas pode triunfar contra aquele que é protegido pelo Altíssimo. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, se há nós que me ligam ao meu inimigo, se há laços espirituais, kármicos ou emocionais que ainda me conectam a ele, desatai-os agora, cortai todas as amarras, libertai-me completamente de qualquer influência que ele ainda possa ter sobre minha vida. Se de alguma forma eu ainda carrego as dores que ele me causou, curai-me para que eu não traga comigo os vestígios do passado, para que minha alma seja leve, para que minha caminhada seja livre, para que minha fé seja inquebrantável. Se há rancor em meu coração, purificai-me para que eu não carregue ressentimentos, para que eu não me torne como ele, para que eu não me deixe contaminar pelo desejo de vingança, mas sim pelo desejo de justiça divina, que é sempre perfeita, que é sempre correta, que sempre faz com que cada um colha exatamente aquilo que plantou. São Bento, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, eu vos entrego essa batalha, eu vos entrego essa aflição, eu vos entrego o meu desejo de ser protegida e de seguir em frente sem ser atingida pelos ataques do inimigo. Guardai-me, protegei-me, defendei-me, fazei com que nenhum mal me toque, fazei com que meu inimigo entenda, pela experiência direta, que desejar a queda alheia é selar a própria ruína, fazei com que ele veja, com os próprios olhos, que toda injustiça que tentou cometer contra mim retorna a ele, não por minha vontade, mas pela lei divina, para que ele tenha a oportunidade de mudar, de se arrepender, de compreender que o verdadeiro caminho é o caminho do amor e não do ódio, da luz e não das
sombras da verdade e não da mentira. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.